Fala galera, bem-vinda aí ao nosso canal, boa tarde a todos, se inscreva no canal, um canal torcedor, um canal de futebol, trazendo tudo sobre o futebol brasileiro. E tá acontecendo um jogo ali na sala, Flamengo-Corinthians 3-0 pro Flamengo, show no primeiro tempo, e uma imagem tá rondando aí as redes sociais, é o Gil conversando com o Gabigol, falando, ó, tudo é pra vocês, tal. E o Gabigol falou, a gente quer fazer gol. E aí parecia um pedido de socorro do Gil para o Gabigol diminuir o ritmo. É um trabalho, é muito triste, né, ver o Corinthians nessa situação, um time grande, um time gigante, de campeão brasileiro, campeão do mundo, e ser massacrado da maneira que foi. O Flamengo, se não tiver uma mudança aí nos times brasileiros, vai ser difícil parar esse time. O Renato Gaúcho é um excelente técnico e vem conseguindo conduzir bem o comando do Flamengo. E que jogo esse primeiro tempo! Acabou de ter um gol anulado do Flamengo, do Bruno Henrique, que bateu na mão. Tá complicado, tá muito difícil a gente ver os jogos do Flamengo e não ficar impressionado com o volume de jogo. É importante o Corinthians recuar, abaixar as linhas, tentar fazer um gol, tentar descontar, porque a camisa do Corinthians é pesada, a camisa do Flamengo também é pesada, e é impressionante o massacre que a gente viu no primeiro tempo, é impressionante. E o Flamengo tem fome de gol. O que falta para alguns times é isso, fome de gol. Faz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem que fazer gol. Bola na rede. Às vezes você quer dar um lençol, às vezes você quer dar um ovinho. Não precisa. A maior humilhação do time adversário é sofrer gol. A maior humilhação que a gente tem visto aí nos últimos anos é goleadas estrondosas. A história não vai ficar marcada um lençolzinho, um ovinho, exceto o Ronaldinho Gaúcho, que é fera nisso. Mas a história vai ficar marcada o quanto foi o jogo, o valor final da partida. E isso o Renato Gaúcho conseguiu passar nessa equipe do Flamengo. Então é uma vitória espetacular nesse momento. 3-0, o jogo está ali no intervalo e a gente está aqui trazendo tudo as informações. Gabigol provocou o Gil falando que quer fazer mais gol. Vamos aguardar. Peço aí, galera que está chegando aí, se inscreva no canal, deixa o like, a sua participação é fundamental. Um beijo grande, um ótimo domingo para todo mundo e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Abraço.